Ah, me respeita. Oi. Essa é um inimigo. Quê? Abre, abre a janela. Abre a janela, abre a janela. Toma uma facada, menos 70. Que? Que? Mano, a primeira vez que eu vejo isso, cara. Mano, eu nunca vi isso na minha vida. 110, 110, pai. Spike plantada. Essa é mini. É esse, perdi. Não se mexe comigo. Ah, mas de fato. Essa é um mini. Passaram a rampa, passaram a rampa. Restam 30 segundos. Faz o quadro, faz o quadro. Essa é um mini. Cara, cara, eu joguei. Olha eu aqui. Ajuda, ajuda. Tá com menos de daí hoje, não tá? Ô Bé! Ô Bé! É melhor fugir. Coitado. Me ajuda! Lá vai, cara. Sempre muito mal. Caralho! Vai! Eu tava comendo! Aonde? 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 Dentro do bombe! Desculpa! Foi dada a largada! Cadê a última? Três pra mim. Ah, tá, duvido tu falar esse trava-língua. A filha da Xuxa se chama Sasa. Ela tem uma casa com chão sujo, pois a Sasa fez xixi. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem uma casa com chão sujo, pois a Sasha fez xixi no chão da sala. A filha da Xuxa se chama Sasha. Ela tem uma casa com chão sujo, pois a Sasha fez xixi no chão da sala. God, casta de God. Base, dois base. Três mais um, Rastad. Certeza? Não, certeza, tá quebrando. Abre a jaula, abre a jaula. Essa é um mínimo. Eu acho que tá céu ali. Ali ela vai quebrar. Bang aqui, bang aqui. Entrando aqui todo mundo. Ah,
Doido. Boa tarde. Boa, tá indo. Tá defusando, tá defusando! Tá aqui, ó. Ali. Seu tem? Seu? Ali. Tem cura, Drin, tem cura? Corrida, aposta. Bombinho já foi. Três pra mim. Essa é um inimigo. Pra você. Garagem, Moon. Vou só na mesa. Exatamente onde você. Acho que é desativado. Matei? Tô aberto. Já ativei, eles estão lá. Tô com 10. Resta um inimigo. É o último. Sei quantos tem. Mano, onde tá o C4? Mano, não é possível. Eu matei 4 com granadas. É o último round, dropa aí, foda-se. Vai. Não tem. Fiquei sem arma agora. Sem arma na base. Eu dropei fora! Eles estavam aqui. Aqui, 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 aqui. Não existe fuga! Foi em mim. Vou jogar esse nome. Essa é um inimigo. Casinha. Ah, dropa mais um! Menos um. Boa! YouTube! Essa é um inimigo. Lá vai, cara. Surpresa. Essa é um inimigo. Ali. Avançar. Dá cover aqui, qualquer coisa. A ult não tá pronta. Sou o caçador! Lá vai, cá. É muito roubado. Prendeu. Mano, é possível, cara. Manda no WhatsApp que o todinho fez efeito. O pai precisa fazer uma descarga. Aí eu vou na manilha e vou falar: lá vai, carga. A bombinha já foi. Não! Tem 10 caras aqui. Não! Mais uma vez? Não! Os caras. Mano! A C4 colou no bombinho de novo, cara! Ó, oh, não avancem, que a granada está zoada, mano. Oh, joga na distância. Lá vai, fogo! É aqui, aqui. Mano, 110 dos... Nossa, joguei muito. Rastade muito gostoso. Sentaria até a alma sair do corpo. Filha da puta.